Bom, eu acho que agora já estamos ao vivo aqui, a cores. Bom dia a todos. São 9:02, a gente aqui está no compromisso de abrir aqui a sessão do webinar aqui na hora. A gente está com 30 participantes. Estamos aqui a equipe de apoio e o Álvaro Melo, que vai fazer a apresentação. Eu pediria a vocês uma paciênciazinha para a gente aguardar uns 5 minutinhos para as pessoas poderem entrar. Agora a gente já está com 35. Então a gente aguarda aqui 5 minutinhos e aí a gente já começa. Certo aí, Álvaro. Tudo certo, aguardando. Guardando 95 aqui. Nós estamos com 54 pessoas aqui. Bom dia a todos, como eu já falei. Então, o pessoal está chegando. A gente está aguardando aqui uns minutinhos para ter mais audiência e a gente poder começar. Mais 2 minutinhos e a gente já inicia. Esse período aí de janeiro, fevereiro, é um período com muita gente de férias também, sabe, Al? Ah, sim. Esse é uma tônica nas empresas, né? O finalzinho do ano e começo, né? É verdade. Verdade. Bom, são 9:06 aqui pelo meu. Acho que podemos iniciar. Tudo bem, Al? Tudo sim, tranquilo, vamos lá. Então vamos lá. Bom dia a todos os colegas aí da FINEP. É um prazer estar aqui nesse momento para a gente trazer para vocês o resultado da nossa pesquisa de clima organizacional FINEP, realizada agora no final de 21. Para nós, RH, é um momento marcante, porque traz o início de uma nova fase e de ações que a gente pode realmente trabalhar num plano de melhoria, né?
Espero que estejam todos bem. A gente ainda está aí em teletrabalho, já tentamos retornar, voltamos ao teletrabalho emergencial e estamos assim indo conforme o quadro se apresenta em relação à pandemia, né? Alguns já estão indo à FINEP, mas a gente acabou recuando e dando um pouco mais de espaço aí para as pessoas ficarem preservadas e cuidarem aí da saúde. Bom, primeiro ponto, a gente está com um grupo de pessoas que trabalhou nessa pesquisa de clima. Esse grupo envolveu a DAES e envolveu a equipe do DGEC. Então, Guilherme, Silvia, do DGEC foi Elise, Mariana, o Felipe. Então, foram o grupo que participou no desenvolvimento desse trabalho. A pesquisa ela de clima. Ela, como eu falei, ela dá partida novas ações, não do RH, mas do RH junto com a liderança e junto com as equipes da FINEP. E para isso a gente contou com uma consultoria especializada em pesquisa de clima organizacional e engajamento, que é a Carvalho e Melo. É uma empresa de São Paulo com mais de 15 anos de atuação, mais, bem mais Tem de atuação, mais. né? O Álvaro é o CEO da empresa, ele faz questão de apresentar os resultados e trabalhou com a equipe seriamente na montagem da pesquisa e no sistema que traz o anonimato e a segurança de todos os respondentes, e a segurança da qualidade estatística nas respostas, né? A diretoria FINEP, então diretores e presidentes, estão muito envolvidos com o resultado e muito envolvidos vamos dizer assim, não é um projeto, mas nessa ação estratégica, né? Então, semana passada foi apresentado na reunião, quinta-feira passada, para os diretores e presidente. Nós ficamos 2 horas, né, Álvaro, com eles, apresentando ponto a ponto, olhando a riqueza de informações e a riqueza de insumos que vem para um olhar até da gestão, né, FINEP. E quando eu digo a gestão, não é só a gestão da alta administração, mas é a gestão também nossa da liderança, né? A gestão das áreas, as diretorias, para que a gente possa realmente fazer um belo trabalho. E eles serão os nossos patrocinadores, porque muitas ações partem da nossa diretoria também. Para isso, nós já emitimos uma portaria, não sei se todos têm esse conhecimento, é a portaria do grupo de facilitadores. Então, é um representante por diretoria que vai estar junto com o RH e junto com a liderança das suas áreas para que possamos mergulhar no resultado da pesquisa. Por diretoria e no total, para que possamos, então, construir um plano de ação de melhorias. E aí a gente parte de um ponto, é a FINEP se comparando sempre com a FINEP daqui para frente, né? E como podemos trabalhar a percepção e trazer melhorias em todos os processos. O grupo de facilitadores são da presidência Cristina Fátima, da Deirinha Fernanda Stibler, Vanessa da DADM, o Eduardo Lopes Financeiro e o Jorge Porto, do DRCT. São pessoas que representam a diretoria, que estão ao lado dos diretores do presidente e que podem ajudar ao RH
e estar junto das equipes. Nós faremos o workshop, nós faremos reuniões para a gente detalhar os insumos e transformar em ações de melhoria. E essas ações serão no decorrer de 2022, para que a gente possa aí concluir um ciclo. Pode ser que tenha ações que passe para 2023, há uma regra sobre isso, tá? Então, o Álvaro Melo é o CEO da Carvalho Melo. Ele, como eu falei, é uma consultoria aí de nome e que trabalhou aí com a gente pela primeira vez, mas traz muito a sua experiência em todo essa parte de pesquisa, estatística, elaboração das perguntas e análise dos resultados. Ele vai conduzir a apresentação. A gente pede que as perguntas sejam feitas no chat de perguntas e que a gente vai respondendo no decorrer o que a gente souber. Então, tem a nossa equipe está aí apoiando. E o que for mais direcionado ao Álvaro, a gente faz as respostas no final, ok? Temos 95 já participantes, Álvaro. O número cresceu bastante. Vamos lá. Vamos lá. Então, bom dia aí a todos, uma boa apresentação e vamos em frente. Álvaro, você consegue botar então aí a apresentação? Tranquilo. Você se apresenta também, Álvaro? Me apresento também. Só uma perguntinha, já estão vendo minha tela? Tá vendo? Sim, Sim? sim, sim. Ótimo. Então vamos lá. Inicialmente é um prazer estar com vocês aqui. A gente fez essa apresentação para a diretoria na semana passada, na quinta-feira passada. A gente teve, ecoou bastante na diretoria as informações que a gente trouxe, tivemos uma conversa bastante rica. E o nosso objetivo aqui não vai ser aprofundar todos os detalhes do relatório. Da pesquisa, mas basicamente a nossa leitura aqui agora é fazer um passeio por esse relatório, trazer alguns insights, algumas análises e abrir para perguntas que porventura vocês tenham. Pode colocar no local no, no, na caixa de perguntas aí, a gente vai respondendo na medida em que elas forem aparecendo. Nossa preocupação aqui, em qualquer pesquisa de engajamento e clima, é trazer uma tranquilidade para o respondente no que tange ao sigilo e à confidencialidade dos dados. Esse é o nosso principal desafio e nossa principal preocupação, não só nossa, mas de qualquer consultoria que trabalha com esse tipo de diagnóstico. Então, as respostas que estão sendo apresentadas naquele questionário, a compilação dos dados e as estatísticas que são construídas, elas levam em consideração esse tema do sigilo da confidencialidade e nenhuma área ou segmento é apresentado com menos de 6 respondentes, de modo a se evitar qualquer tipo de identificação também. Eu queria falar aqui um pouco, uns 5 minutinhos, sobre a visão do clima organizacional. É uma imagem bastante interessante do clima organizacional, é um balanço que nós fazemos quando nos relacionamos com uma determinada empresa. Então, a gente coloca num prato da balança os ganhos e no outro prato da balança os custos. Isso é, o que que eu ganho trabalhando aqui? E qual o custo de trabalhar aqui? E esse balanço é o que a gente entende como o clima. Se o balanço é positivo, isso é, se os ganhos
Isso é, se o que eu percebo nos relacionamentos, nos benefícios, no reconhecimento, nas oportunidades, salários, no desenvolvimento profissional, na realização, no status e etc., pesa mais do que os custos, as políticas, a política salarial, as chefias, as condições de trabalho, as injustiças percebidas, e isso acontece em todas as empresas, porque as empresas não são feitas de tijolo. As empresas são feitas de pessoas e as pessoas falham, todos nós falhamos uma hora ou outra. Quando a gente para, coloca na balança esses ganhos e esses custos, se os ganhos pesam mais, eu tenho um clima bom. Se os custos pesam mais, eu tenho um clima ruim. E note que dependendo da idade, dependendo da condição social, do nível educacional, da fase da vida, talvez os relacionamentos pesem mais, ou talvez os benefícios pesem mais, ou as oportunidades pesem mais. A gente tem pesos diferentes entre essas diversas dimensões aqui. O que a gente quer, ao final da conta, é que o lado dos ganhos pese mais. E ele pesa mais não só porque eu coloco mais coisas aqui, mas porque. E aí entra o trabalho pós-pesquisa, porque a gente vai tirar pesos desse prato dos custos. Essa é uma das maneiras de se enfrentar os planos de ação pós-pesquisa. Não só colocar mais coisas do lado dos ganhos, mas também tirar peso do lado dos custos. Ok, então essa é a visão de clima que a gente tem. E como que foi estruturado o questionário? A gente tem uma série de afirmativas que foram colocadas para vocês sobre o ambiente físico, e essas aqui são as dimensões, né? Sobre o ambiente físico, o planejamento do trabalho, a liderança, os relacionamentos, desenvolvimento, a imagem corporativa, a remuneração e benefícios. A gente tem várias questões que foram colocadas aqui. E esse lado, e vocês tinham que concordar numa intensidade, concordar totalmente, discordar totalmente, ou em grande parte, daí vai. A esse lado da estrutura do questionário, a gente chama de satisfação ou clima. Então, aqui a gente estaria no clima organizacional. E do outro lado, a gente fez algumas perguntas que diziam respeito ao grau de conexão das pessoas com a instituição. E aí a gente está falando o quanto você está satisfeito, levando em consideração todos os aspectos, se você tem orgulho de trabalhar nessa empresa, se você recomendaria essa empresa como um bom lugar para trabalhar, se você trocaria de empresa tendo uma oportunidade para ganhar mais. Então, a gente está levantando algumas informações daquilo que a gente chama de fidelidade, um grau de conexão. O que a gente quer no fim é que exista satisfação mais fidelidade, que quer dizer engajamento. Tá? A gente vai ter uma leitura da satisfação ou clima, vai ter uma leitura da fidelidade e vai ter uma leitura do engajamento. É isso que a gente vai apresentar, são os três grandes indicadores de uma pesquisa de engajamento e clima. Pois bem, quem respondeu à pesquisa, né, as informações gerais e segmentação? A gente teve 2 semanas de coleta em dezembro, de 6 a 17, foi um período bom, razoável de coleta, é o que normalmente se usa, 2 semanas de coleta. Dos 553 possíveis respondentes, a gente teve 416, que deu uma participação de um pouco mais de 75%. A média de mercado para empresas até 1.000 colaboradores é 72%, então está um pouco acima da média de mercado. E a margem de erro dos números que a gente vai apresentar aqui é de 2,4 pontos percentuais. Isso é, esses números têm validade 2,4 para cima, 2,4 para baixo. A gente tem uma banda de validade desses indicadores de
4,8 pontos essa banda, 2,4 para cima, 2,4 para baixo. 60% aproximadamente são homens, 40% mulheres. A gente tem um perfil de idade bastante interessante. A gente tem até 35 anos, apenas 7,9%. E o grande público que a gente tem vai de 36 a 52 anos, com aproximadamente 65% dos respondentes. E é um público com tempo de empresa bastante alto, tá? Se a gente compara com o mercado. Até 5 anos eu tenho 4,8%, e o grande público está aqui entre 6 e 10 anos, com quase 40% dos respondentes. Não líderes é o grande grupo de respondentes, os analistas é também o grande grupo de respondentes, com 77%, e a gente tem uma turma com pós-graduação lato sensu com 35,8%, perdão, 35,8% do público. Então, público com um nível de instrução e escolaridade bastante alto. É um público bastante crítico. Então, vamos aos resultados de clima especificamente. Nós temos uma escala que foi apresentada para que cada pessoa avaliasse a sua percepção, a sua concordância quanto àquela afirmação. Na nossa, por exemplo, na nossa área trabalhamos em equipe, do discordo totalmente ao concordo totalmente. E passando pelo discordo em grande parte, nem concordo nem discordo, e o concordo em grande parte. O que a gente tem é o primeiro indicador que a gente vai buscar é o indicador de favorabilidade. É o percentual de pessoas que deram nota 4 ou 5, ou satisfeito e muito satisfeito. Esse é o indicador de favorabilidade. A desfavorabilidade é o percentual de pessoas que deram nota 1 ou 2, e a gente chama de incerteza o percentual de pessoas que deram nota 3. O que a gente está apresentando aqui é uma medida, e essa medida de favorabilidade ela é usada no, no, nas. Pesquisas organizacionais, por conta dela ter uma sensibilidade muito alta, aonde nós temos um lugar que é mais ou menos, aqui seria nota 3, nem concordo nem discordo, e a gente começa a entrar para um local ou um processo que é bem avaliado, as pessoas estão satisfeitas ou muito satisfeitas. O que a gente tem como um caminho bastante interessante para a avaliação é que, por exemplo, aqui na nossa área trabalhamos em equipe. Se todo mundo deu nota 3, a favorabilidade é zero, porque ninguém deu nota 4 ou 5. Mas se todo mundo deu nota 4, a favorabilidade é 100%. Por quê? Ele caiu dentro da zona de favorabilidade. Então, a favorabilidade é uma medida que tem uma sensibilidade grande para identificar processos que são bem avaliados. Ah, então, a gente não está usando média de notas, a gente está usando favorabilidade. Percentual de satisfeitos ou muito satisfeitos, ou percentual de concordo em grande parte e concordo totalmente. Pois bem, vamos para o indicador geral. Se nós levarmos em consideração todas as respostas dadas por todos os respondentes em todas as questões e formos avaliar qual o percentual de notas 4 e 5 que foi dado por todos os respondentes em todas as questões, o indicador que a gente vai ter é esse, 62,1. O que a gente está falando é que 62,1% das notas foram notas 4 ou 5, 61,2% de satisfeitos ou muito satisfeitos com os processos de clima que foram investigados. E notem que, quando a gente está falando desse número,
Nós estamos falando só das questões que estão desse lado da estrutura do questionário, só de clima. Não estou misturando essas questões, não, porque essas questões são as variáveis independentes da pesquisa e são elas que a gente consegue fazer a gestão. Então, vamos dar uma olhada um pouco mais aprofundada sobre esse indicador. A gente tem um indicador de mercado de 75,3. Isso aqui é a média de mercado. FINEP com 61,2. Só que esse mercado, é um mercado, o que a gente chama de mercado geral. É um mercado onde estão todas as empresas que fizeram pesquisa conosco nos últimos 18 meses sem repetição, são 140 empresas, 143 empresas na data da pesquisa de vocês. E eu tenho empresas de todos os portes, de todos os tamanhos e de todos os mercados, serviço, indústria, comércio e etc. A gente recomenda que essa comparação com o mercado seja apenas com o título ilustrativo, porque cada empresa tem uma dinâmica diferente. Então, a gente não deve se preocupar com comparações com o mercado, mas se preocupar com a evolução do principal indicador da FINEP, que é a favorabilidade geral. E a gente pode ver que temos aqui um perfil de curva que ele se achata quando chega no que a gente chama de top box. Nas classes superiores aqui, que são nota 4 e nota 5. Está muito próximo dentro da margem de erro que a gente tem. A gente tem uma desfavorabilidade controlada aqui de 19 pontos. Esses 19 pontos não são alerta, mas a gente deve olhar com atenção de onde vêm principalmente essas desfavorabilidades. E quando a gente olha cada um daqueles temas pesquisados, vocês lembram que a gente fez um questionário mostrando ambiente físico, planejamento, liderança, relacionamento e etc. Tá? Então, quando eu vou mostrar como está a favorabilidade de cada uma dessas dimensões, eu tenho aqui a remuneração com 81, bem acima do mercado, com 62, os aspectos que avaliam liderança em cima do mercado, aqui com 72,8, um indicador muito bom de liderança. Os relacionamentos com 69, bons indicadores. A gente vem para o ambiente físico. Notem que quando a gente está falando de ambiente físico, a gente fez uma pesquisa durante o período de afastamento social e a vivência das pessoas no ambiente físico, ela estava prejudicada, então a gente deve olhar esses indicadores com um passo atrás, com alguma restrição. A imagem corporativa com 55, o planejamento do trabalho e o desenvolvimento como sendo os indicadores com menor índice para a pesquisa, e aí a gente vai falar um pouquinho disso mais para frente. Pois bem, quais são aqueles aspectos que tiveram melhor avaliação? Então, o aspecto que foi mais bem avaliado é possuir as informações sobre o trabalho. A gente tem um indicador bastante alto. Você vê que os 10 aspectos com maior avaliação estão em índices bastante altos, né? Acima de 80% de favorabilidade, acima de 80% de notas 4 e 5. A autonomia para realizar o trabalho que vem dentro do bloco liderança, a disponibilidade para conversar dos líderes dentro do bloco liderança também. E se a gente olhar um ponto interessante, é que entre os 10 aspectos com maior favorabilidade, a gente tem quatro que dizem respeito a relacionamentos. O apoio dos colegas, a integração dos membros na equipe, o bom relacionamento com os colegas e o trabalho em equipe, todos com índices bastante fortes. Então, o relacionamento do trabalho é um tema que arrasta os resultados para cima.
Isso é muito bom. A percepção do clima é fortemente impactada pela percepção dos relacionamentos que eu tenho ao lado. Esse é um ponto bastante positivo que a gente identificou na pesquisa de engajamento e clima da FINEP. Quando vamos para outra ponta, nós vamos olhar os aspectos com menor favorabilidade. Note agora que os aspectos com menor favorabilidade começa, o aspecto com menor favorabilidade começa aqui no 15,7. E se olharmos os 10 aspectos com menor favorabilidade, a gente tem oito que são ou do bloco planejamento do trabalho ou do bloco relacionamentos que dizem respeito ao planejamento do trabalho. Então, vamos ver quais são esses aspectos. É a agilidade e organização dos métodos de trabalho, é a transparência na comunicação, a eficácia dos canais de comunicação, é o planejamento orientado para os resultados. É o trabalho orientado para os resultados, a cooperação entre áreas, que apesar de estar no relacionamento, também diz respeito ao planejamento do trabalho. É a comunicação de missão e valores e a comunicação entre níveis, que também está em relacionamentos, mas diz respeito ao planejamento do trabalho. E eu tenho ainda dois outros de desenvolvimento: clareza de critérios para promoção e tempo para atualização profissional. O que a gente está vendo aqui é que existe um peso. Lembra que a gente comentou, deixa eu só voltar aqui, lembra que a gente comentou que o clima é um balanço entre o que eu ganho e o que me custa. Então, o que a gente percebeu nessa leitura dos resultados aqui é que o planejamento do trabalho está um custo grande, pesando do lado de cá. Está custoso trabalhar, né? Então, é um custo, está custoso trabalhar. Então, quando a gente traz essa informação, a gente está falando que para se aumentar a percepção de valor no clima organizacional, a gente precisa trabalhar aspectos que dizem respeito ao planejamento do trabalho. Então, esse foi, vamos dizer, um dos primeiros insights, e um dos primeiros recados que a pesquisa passou para a gente. Tá? Então, o que que a gente fez? Só voltando para a nossa estrutura, a gente deu uma olhada geral nesse lado aqui do questionário, ou da pesquisa, onde a gente abordou os diversos temas pesquisados nos seus blocos, quais aspectos foram maiores ou menores, do lado do clima e do lado da satisfação. Agora, vamos observar esse outro lado, o lado da fidelidade, para termos a indicação do engajamento. Então, vamos lá, resultados do engajamento e fidelidade. Como que a gente chega nesse indicador? A gente apresentou, vocês devem estar lembrados, aqueles que responderam à pesquisa, quatro perguntas mais ou menos ao final. E nessas quatro perguntas, a gente tenta coletar informações de quanto as pessoas estão conectadas, com a organização. Tem orgulho de trabalhar nessa empresa? A gente muda a escala aqui, tá? A escala aqui vai de 1 a 10, não temos mais uma escala de 1 a 5. A gente vai de 1 a 10 porque o que a gente quer é trabalhar com uma dispersão maior. Tem orgulho de trabalhar nessa empresa? De 1 a 10, do definitivamente não ao definitivamente sim. Qual o seu grau de satisfação em trabalhar nessa empresa? Do muito insatisfeito ao muito satisfeito, de 1 a 10. Se você recebesse uma proposta para trabalhar em outra empresa ganhando 10% mais, você aceitaria? Do definitivamente sim ao definitivamente não. E você recomendaria essa empresa como um bom lugar para trabalhar? Do definitivamente não ao definitivamente sim. E a gente soma as notas que uma pessoa deu para essas quatro perguntas. As notas iam de 1 a 10. Então, se eu tenho de 36 a 40 pontos,
Eu vou falar que essa pessoa é Prime, ela está totalmente conectada com a empresa. Ela definitivamente tem orgulho, ela está muito satisfeita em trabalhar, ela definitivamente não trocaria e ela definitivamente recomendaria essa empresa como um bom lugar para trabalhar. E a gente vai passar pelo favorável, vulnerável, insatisfeito até o alto risco. Uma pessoa alto risco é aquela que definitivamente não tem orgulho, ela está muito insatisfeita, ela trocaria definitivamente por 10% mais e ela definitivamente não recomendaria. E a gente tem o prime, o favorável, o vulnerável, o insatisfeito e o alto risco. E a gente vai dar uma olhada nos resultados dessas questões e depois colocar o percentual de cada um desses estratos na identificados pela pesquisa. Então vamos lá. Olha que interessante, tem orgulho de trabalhar nessa empresa com 86,1%. É um perfil bastante interessante, um perfil com uma desfavorabilidade baixa e vai subindo. Eu tenho aqui um definitivamente sim, que é o percentual de nota 9 e 10 com 59%, indicador bastante bom, com perfil bom, com baixa desfavorabilidade. Qual o grau de satisfação em trabalhar nessa empresa com 77,5% de favorabilidade, a soma do muito satisfeito e satisfeito, satisfeitos e muito satisfeitos, com 77,5% é muito bom, tá? Muito bom, com uma desfavorabilidade controlada. Quando a gente vai para a propensão a não trocar, a gente tem 53,4% de definitivamente não e provavelmente não trocaria, tá? Que é o 27,3, 26 e 1, e a gente tem 19,5 que provavelmente sim e definitivamente sim trocaria. Você vê que esse perfil já está mais achatado. E a moda, ela está aqui em cima na nota 9 ou 10, mas na nota 5 ou 6 está muito próximo também com 27,1. Você recomendaria essa empresa como um bom lugar para trabalhar? Com 78%, mais 3/4 do público, provavelmente sim, definitivamente sim, recomendando, e um perfil de curva crescente, que é o que a gente busca para esse tipo de pergunta. E aí, quando agrupamos todas essas questões para a gente identificar os primes favoráveis, vulneráveis, insatisfeitos e alto risco, a gente tem 29,6% de prime e tem 41,4% de favoráveis. A soma desses dois vai dar o percentual de engajamento. O indicador geral de engajamento é 71,0. Isso é um bom indicador, tá? A gente tem os vulneráveis com 20,7, 2,5% de alto risco e 5,9% de insatisfeitos. Notem que a ajustada a margem de erro, a gente está muito próximo aqui em alto risco, insatisfeito, muito próximo do mercado, mas a gente tem uma distância maior do mercado quando a gente faz a soma de favorável mais vulnerável, mercado com 80,8 de engajamento. Então, essa é a leitura. Álvaro, o que que você acha desse resultado? Esse resultado é bom. Ele tem um espaço para melhorar aqui, principalmente nos vulneráveis. A diminuição desses vulneráveis e a gente fazendo a análise, a gente identificou que essa vulnerabilidade está muito, mas muito relacionada ao planejamento de trabalho. Tá? Então, esse é um caminho de recomendação que a gente colocou. Se a gente melhora o planejamento de trabalho, vai diminuir o número de pessoas vulneráveis e fatalmente você aumenta o percentual de favoráveis e prime. Vamos lá, algumas outras análises que a gente tem aqui. A gente pega uma, perdão, a gente pega uma leitura de análises estatísticas agora, que
dizem respeito a uma análise de correlação entre os aspectos que estão ligados ao clima e vendo o quanto eles estão correlacionados com os aspectos ligados à fidelidade, que vão que vão criar o indicador de engajamento. O que a gente quer saber é se existe correlação entre esses aspectos que a gente consegue gerenciar diretamente com esses aspectos que a gente não consegue gerenciar diretamente. O orgulho, orgulho a gente não consegue gerenciar diretamente, a propensão a recomendar, a propensão a não trocar, a satisfação geral, tudo isso a gente vai conseguir gerenciar se eu mexer algum desses indicadores do lado de cá. A gente não está aqui fazendo uma análise causal, mas a gente quer identificar se existe correlação entre esses aspectos e a gente quer calcular algo que a gente chama de impacto ou é uma importância calculada, tá? E a gente notou que alguns aspectos têm uma correlação mais alta do que outras, e dentre os 10 aspectos com maior correlação, a gente encontra quatro de imagem corporativa: a solidez e a confiança, a apreciação dos familiares, a percepção de uma imagem positiva pelo público externo e a responsabilidade social. E a gente encontra também três aspectos que dizem respeito ao desenvolvimento: ter o seu sucesso ligado ao sucesso da organização, o desenvolvimento profissional e a oportunidade de usar os conhecimentos e habilidades. E mais três, vejam só que interessante, três do planejamento do trabalho: planejamento orientado para os resultados, a comunicação de missão e valores e a transparência na comunicação. São indicadores de impacto ou correlação muito altos? Não, não são. Mas são bons indicadores de que temas a gente pode abordar e trazer para a mesa na hora de se fazer um plano de ação pós-pesquisa, tá? E vocês devem estar lembrados também que a gente colocava ao final da pesquisa, um outro questionário onde vocês declaravam o que é mais importante para o dia a dia de vocês. É o que a gente chama de importância declarada. Isso aqui é o impacto ou correlação ou importância calculada. E aqui a gente tem a importância declarada. Quais foram os aspectos que foram mais selecionados como sendo importantes para a criação de satisfação no trabalho. E notem que entre os aspectos mais apontados, aqui a frequência com que foi apontada numa base 100, eu tenho cinco de relacionamentos e tenho três do planejamento do trabalho e tenho dois de liderança. De relacionamentos é o trabalho em equipe, a cooperação entre áreas. Lembra que a cooperação entre áreas está entre os aspectos com menor favorabilidade: a liberdade de expressão, o bom relacionamento com os colegas, a comunicação entre níveis. Lembra que comunicação entre níveis está em aspectos com menor favorabilidade. Liderança, vocês foram bem avaliados, reconhecimento e feedback. Nesses dois aspectos especificamente, a favorabilidade foi mais baixa. E3 do planejamento do trabalho: clareza dos objetivos e metas, equilíbrio entre trabalho e família, e trabalho orientado para resultados. O que que a gente mostra e traz como sendo uma oportunidade clara para a FINEP? Os aspectos que dizem respeito à satisfação com o planejamento do trabalho e o relacionamento com outras áreas e entre níveis, esses aspectos devem ser objetivamente motivo de estudo de um plano de ação de melhoria, porque a gente vai tirar um peso daquele lado do prato onde temos os custos, ok? Pois bem, vamos
lembrar também que colocamos ao final da pesquisa 14 motivos pelos quais uma pessoa pode permanecer numa empresa. E a gente pediu para vocês assinalarem até 5 motivos. E aí a gente tem os motivos mais apontados, e aqui por quase 74% das pessoas, perceber que o salário que recebe é bom é um dos principais motivos para quase 3/4 do público, seguidos por ter segurança de emprego e benefícios. Então, a gente tem um pacote aqui, acima dos 60% das pessoas assinalando salário, segurança e benefícios. E aqui o que a gente está falando é. A gente está falando basicamente de aspectos mais fisiológicos, tá? E aí começam a aparecer na faixa dos 40% aqui, pela missão e propósito da empresa, porque gosto do que faço, porque o trabalho que faço é interessante. Na faixa dos 30, tenho liberdade para trabalhar, o ambiente humano de trabalho é bom, aqui 1/3 do público, e depois vai diminuindo, tá? Até o chegar. Porque me dá prestígio, por falta de opções e etc. O que é interessante como um recado para a construção de ações durante esse próximo ciclo de trabalho é perceber que as pessoas estão conectadas por aspectos mais fisiológicos e a gente precisa fazer crescer esses. Perdão, a gente precisa fazer crescer esses aspectos por conta de o ambiente humano, liberdade para trabalhar, o trabalho que faz é interessante. Não quer dizer que esses outros indicadores vão cair. A proporção entre eles vai mudar, tá? A partir do momento em que a gente tira esse peso ou começa a trabalhar para tirar o peso daquele lado da balança, o desenho dos principais motivos que mantêm as pessoas conectadas começa a mudar, porque os motivos de conexão começam a mudar também. E vocês devem estar lembrado também que a gente, ali ao final da pesquisa, pedia para que se escrevesse em uma palavra como é trabalhar na FINEP. Essa é a nuvem de palavras que foi apresentada. E vocês podem identificar que o orgulho é o que mais apareceu aqui, né? Quanto maior a fonte apresentada, mais vezes essa palavra foi apontada. Foram 148 palavras diferentes. Escritas por 395 pessoas. Orgulho, gratificante, bom, desafiador, satisfatório, segurança, estável, estressante, frustrante, desmotivante, interessante, desgastante, estabilidade, missão, seguro, política, importante, estimulante, relevante, privilégio, ótimo, recompensador, e daí vai. Esse é o boca a boca, que está sendo apresentado por vocês nas conversas ou quando lhe pergunta como é trabalhar lá na FINEP. O que as pessoas mais falam é um orgulho. E não quer dizer que não exista, pessoas que se sintam frustradas. O trabalho desse diagnóstico de engajamento e clima é justamente identificar quais os caminhos, quais são os aspectos que mais fazem as pessoas sentirem orgulho, recomendarem, não trocarem, e é isso que a gente fez nessa análise aqui. A gente está vendo que a imagem apresentada ou incutida da empresa é o perspectiva e a percepção de desenvolvimento profissional e o planejamento do trabalho tem um grande impacto na formação de conexão, da formação de orgulho, da formação
da propensão a recomendar, da propensão a não trocar e da satisfação geral. Ok? Como visão da consultoria, o que nós temos? Assim que a gente recebe os dados de uma pesquisa, o grupo de consultores senta numa mesa, é numa mesa virtual agora, não é mais uma mesa, e começamos a rabiscar essa grande planilha de dados antes mesmo de se construir o relatório final. E o que a gente tenta buscar são os recados que as urnas passaram para a gente, né? Qual o recado das urnas? E isso a gente apresenta aqui. Então vamos lá. Como pontos fortes, a gente teve uma boa participação, a gente tem uma proximidade muito grande entre líderes e suas equipes, a gente tem uma percepção de autonomia muito boa, e autonomia é um dos aspectos que alavancam a conexão. Os relacionamentos pessoais são muito bons, tá? E o que a gente vê como oportunidade? Primeiro, a percepção de desenvolvimento, o planejamento do trabalho, principalmente no que tange a comunicação e cooperação, o reconhecimento pelo trabalho realizado por parte dos líderes e o senso de significado e utilidade. Esse é um tema extremamente importante. Porque o trabalho que vocês fazem aí é um trabalho extremamente relevante para a sociedade como um todo, e na nossa leitura, ele não está sendo bem comunicado internamente. Então, nossa visão de alguém que coordenou o diagnóstico é que vocês têm uma grande proximidade entre líderes e equipe, que facilita o processo de autonomia, que alavanca melhores relacionamentos pessoais entre o público da mesma equipe, mas precisa trabalhar cooperação entre as diversas áreas e o planejamento do trabalho como um todo, e as pessoas perceberem que estão crescendo, estão se desenvolvendo durante o seu trabalho, não só por conta do trabalho em si, mas porque se sentem reconhecidas. E o senso de significado e o senso de utilidade, isso é, o que eu faço é relevante e o que eu faço é útil, tá? Ele vai ser trabalhado de uma maneira indireta, a partir do momento em que esses outros temas estiverem sendo trabalhados. E quando a gente fala de trabalho pós-pesquisa de clima, muitas vezes a gente já pensa em ações sendo feitas por um grupo específico. Sim, isso vai ter. Porém, a gente precisa entender o papel de cada um dentro desse pós-pesquisa. Então, vamos lá. O papel dos executivos é patrocinar. Patrocinar é dar apoio, dar recurso e fazer direcionamento para onde. Então, esse é o papel deles. O papel dos gestores de qualquer área é assumir a responsabilidade pelo clima, conduzir os planos, e aí conduzir, fazer com que esses planos aconteçam dentro da sua área, patrocinar as áreas que estão abaixo, se houver, e comemorar os resultados alcançados. Para o RH entra e os diversos times criados pela área de gestão de pessoas entra como apoio e de maneira consultiva, e para conduzir planos estratégicos e ajudar a instrumentalizar os gestores a conduzirem os seus planos. E a gente tem as equipes. As equipes, elas têm papel fundamental. Todas as pessoas da FINEP têm papel fundamental em apoiar
os planos das áreas, ajudar na implementação, construção e implementação dos planos das áreas e assumir a responsabilidade pelo clima também. Eu tenho que entender que eu sou o responsável pelo clima da minha área. Eu não sou só alguém que está na plateia batendo palma ou vaiando aquilo que está acontecendo lá na frente. Eu estou no palco, eu faço parte da construção desse clima e preciso assumir essa leitura e essa responsabilidade. Bom, como visão geral para encerramento, a gente tem de uma maneira bastante, uma leitura bastante positiva dos resultados da FINEP, com oportunidades que foram muito bem identificadas. A gente teve sensibilidade suficiente na pesquisa apresentada para que essas oportunidades fossem apresentadas de maneira clara. E elas são a percepção de desenvolvimento, o planejamento do trabalho, o reconhecimento pelo trabalho realizado por parte da liderança e o senso de significado e utilidade. Ok? Essa era a visão geral que eu queria passar para vocês nessa nossa apresentação aqui. E estou à disposição para quaisquer perguntas que vocês tenham e tirar qualquer dúvida em relação aos resultados da pesquisa. Álvaro, super obrigado. A gente já foi respondendo algumas perguntas aqui, até sobre pesquisas anteriores e tal, mas eu acho que a tua apresentação foi bem esclarecedora. E assim, isso aqui é o pontapé inicial, né? Eu acho que a gente está iniciando uma nova fase, uma nova forma de atuação. Eu entendo que a pesquisa de clima é uma ferramenta super estratégica para a gente trabalhar a gestão de pessoas. E o engajamento de todos nos seus papéis é que vai fazer a diferença para a gente construir as ações e trabalhar nesse resultado das ações. Perfeito, perfeito. Só colocando um ponto, complementando, é a analogia que a gente faz do exame periódico, né? É só o exame. Se você não faz a ação, não para de comer gordura, fritura, doce, você vai continuar do mesmo jeito até o próximo exame. Então, esse é só o diagnóstico, é o pontapé inicial, como você falou mesmo. E assim, eu acho que você falou pontos importantíssimos que são insumos que a gente vai poder trabalhar. Mas um ponto que me traz assim, que é forte e aparece muito nas palavras, na nuvem de palavras, é o comprometimento, é a gratidão, é o orgulho de pertencimento da FINEP, né? E o que a gente tem também muito de bom é o relacionamento, né? E que isso é muito favorável para a construção e para as ações futuras, né? Então, acho que a gente já parte aí de um degrau elevado para a gente trabalhar. E a gente tem muita coisa a fazer, como foi colocado aqui, desenvolvimento, carreira, tem muitos pontos de melhoria, né? E aí a gente tem que mergulhar e trazer as melhores soluções para esses processos, né? Perfeito. Eu vou. Aqui tem. Bom dia. Teremos acesso aos resultados por diretoria? Sim. Os resultados variam muito entre as diretorias? Não, não variou muito o resultado entre as diretorias. Para os diretores, a gente já mostrou essa apresentação mais quebrada pelo resultado, comparando as diretorias, mas aqui não seria o caso. E ela não tem muita variação, tá? Mas ele vai ser mostrado sim. Quando a gente fizer as reuniões por diretoria. E aí a gente vai detalhar e entrar naquele resultado da diretoria.
essa apresentação ela será disponibilizada na intranet, tá? Para que todos tenham acesso. E também, em seguida, a gente vai programar como trabalhar nessa construção aí, junto com as equipes e com um grupo de facilitadores, para que a gente possa mergulhar, entender essa fotografia. Isso é um retrato, né, Álvaro? É um retrato. Isso. E que mostra muito a nossa realidade. Mas como a gente pode trabalhar esses insumos nos planos de melhoria? Quando a gente analisar, a gente vai analisar até o contexto. Que contexto a gente estava no momento, né? A gente está no momento também de pandemia, no momento ainda em teletrabalho. Aliás, nesse período, Álvaro, a gente já estava até com os líderes retornando presencial para a FINEP. Então, já foi uma fase que os líderes retornaram, as equipes ainda não. E depois a gente recuou. Então, a gente tem que olhar o contexto também. Então, acho que a gente vai ter bastante insumo para poder fazer o nosso plano de ação e poder construir aí o nosso plano de melhoria. Perfeito. Aqui está perguntando se foi feita uma avaliação por nível técnico, analista e gerente. Na realidade, não sei se você quer responder essa, Álvaro. Eu respondo, sim. Eu vou compartilhar minha tela novamente. Tá? Estão vendo aí já? Sim. Sim, ok. Então, vocês lembram que a gente apresentou um perfil geral, né, de por sexo, por idade, por tempo de empresa, por cargo de liderança, por cargo efetivo, analista, extraquadro, assistente, por grau de instrução e etc. A gente tem os resultados de cada um desses estratos, desde que ele tenha mais do que 6 respondentes. Tá? Então, a gente tem esses estratos apresentados dentro do relatório geral. E isso, a ideia é identificar como é que está a favorabilidade e o engajamento dos diversos grupos, nunca tentando identificar e nunca cruzando. Ah, vou pegar. Quem não tem cargo de liderança, é analista com mestrado. Não, isso não se faz, tá? Isso não se faz. Os estratos são analisados só no seu desenho. A gente tem, por exemplo, no relatório geral, a favorabilidade por idade, por tempo de empresa de cada um desses segmentos aqui também, tá? Para quê? Para que se possa traçar políticas, para que se possa traçar planos para gerenciar a experiência do empregado, para se gerenciar o processo de onboarding, o processo de desenvolvimento e daí vai. Só. Espero que Perfeito. tenha respondido. Não, perfeito, perfeito, perfeito. Aqui tem mais algumas perguntas, alguma percepção em relação às questões ao teletrabalho. Então, assim, tem insumos sobre, sim, sobre o teletrabalho. A gente depois vai debruçar em cima disso. Mas a pesquisa não foi direcionada para isso. Então, o teletrabalho, na realidade, o teletrabalho emergencial era o momento que a gente está vivendo. E aí a outra pergunta é se tem alguma ação sobre home office. Então, sobre home office, a gente está aí de novo trabalhando aí no estudo de como a gente pode e como será ou poderá ser o home office na FINEP. De uma forma corporativa, tá? Então a gente. Só colocando um ponto a mais, a gente teve na pesquisa também algumas, se não me engano, eram 8 questões sobre o teletrabalho, como que as pessoas encaravam o processo de comunicação. A gente não apresentou aqui porque a gente fez um resumo especificamente da pesquisa de clima e engajamento, mas esse é um tema que é bastante importante para se traçar políticas e se traçar futuro, né? Em todas as pesquisas que a gente faz com os nossos clientes hoje,
a gente deixa uma dimensão, um bloco específico para investigar. Se melhorou a conexão com a equipe, como é que está o orgulho de trabalhar, se ele cresceu, se diminuiu. A gente tem esses dados todos que fazem parte de um relatório específico, apartado do relatório geral, mas serviu como insumo e vai servir como insumo para se traçar políticas. Isso, exatamente. Assim, acho que não teve mais perguntas aqui, não. Pelo que eu estou vendo, algumas a Silvia também já foi respondendo. Sim, tem uma aqui: se a consultoria vai fazer comparativo com a pesquisa anterior. Não, a consultoria em si ela não vai fazer esse comparativo. Nós, RH, vamos fazer esse comparativo. A pesquisa não é totalmente igual, então ela tem diferenças. Alguns pontos é possível de comparação, outros nem tanto, tá? Então acho que. Mas esse olhar para o resultado anterior aí, que a pesquisa é bem antiga, é de 2018. Nós vamos fazer internamente, vamos trabalhar aí junto com o grupo de facilitadores, tá? Então, assim, em termos de perguntas que foram essas, acho que não tem mais nenhuma. E assim, eu queria te agradecer muito, Álvaro, por esse trabalho. Peraí, tem mais uma aqui. Aqui é um funcionário que está falando: assumir a responsabilidade pelo clima não deveria ser de todos. Sim, é de todos. Executivos, gestores, RH, é de todos. Equipe, é de todos. É isso que a gente vai trabalhar. Queria te agradecer muito, Al, não só por esse momento, mas pela qualidade do trabalho apresentado, pelo apoio na realização da pesquisa. Cito aqui novamente o consultor que trabalhou com a gente, que é o Rony, que foi exemplar aí. É um assunto novo e a gente conseguiu implementar. Para a gente é difícil a contratação, né? Vamos contratar. Implementar a pesquisa, trabalhar nos pilares, que são os pilares importantes para que a gente possa trazer para a FINEP aí os insumos relevantes. Então, acho que assim, agradecer a consultoria, foi excelente o nosso apoio aí com o trabalho de vocês e a segurança que vocês nos passaram também. O sistema funcionou perfeitamente. E a gente agradece muito a Carvalho e Melo, e aí em seu nome, Álvaro, que conduz a empresa aí de uma forma exemplar. Acho que foi um trabalho muito bacana e eu me sinto feliz de ter conseguido, junto com a equipe, concretizar essa pesquisa ainda em 2021, tá? Porque agora a gente começa 22 e a gente tem insumos para a gente trazer aí o plano de ação. Tem mais Legal. uma perguntinha aqui, deixa eu ler aqui. Existe essa. Então, se existem ações práticas previstas em decorrência ao resultado da pesquisa? Sim. Ainda que não exista um plano completo de ação. O plano completo de ação ele vai ser construído rapidamente, porque senão ele perde a sua importância, porque a gente está olhando uma foto aqui, então a gente tem que trabalhar em cima, agora em março, já trabalhar em cima desse plano de ação. E a construção dessas ações, algumas, elas serão corporativas, então elas permeiam a empresa como um todo. Então, ações de comunicação, ações de planejamento estratégico,
ações de RH, elas permeiam o plano corporativo. Mas tem outras que são ações por diretoria, tá? Aí está pedindo aqui alguns exemplos. Assim, eu acho que aqui nem vou trazer os exemplos agora, porque eu acho que é uma construção que tem que ser feita aí com o grupo e com as pessoas também, principalmente também com a liderança, tá? Tem parabéns aqui, viu? Para todos. Ah, não, muito obrigada. É muito bom também ter esse reconhecimento. Eu queria colocar um ponto aí, Tereza, foi um prazer trabalhar com vocês e agradecer em nome da equipe toda a acolhida de vocês e nós só tiramos a foto, né? Basicamente essa a história e a gente conseguiu apoiado pelo trabalho de vocês coletar um material bastante denso e bastante significativo que pode ajudá-los aí no desenvolvimento de ações. Muito obrigado. Perfeito. Então, agradeço. A gente encerra aqui, são 10h15, acho que era o momento, o período que a gente desenhou. E aí, agora depende de nós, né? Juntos a gente tem aí insumos para poder trabalhar. E conto aí com a liderança, com as equipes e todo o pessoal de RH está envolvido. E quero fortalecer o quanto a diretoria, o presidente, os diretores se colocaram à disposição de estar com esse patrocínio, esse olhar, esse acompanhamento na construção do plano e na execução do plano de ação. Então, isso é muito importante. A gente não fez só por fazer uma pesquisa. Tem um propósito da pesquisa, que é realmente trabalhar nas ações de melhoria. De clima, engajamento, acolhimento, e que a gente possa ir daqui a um ano e meio, né, o período que for, fazer um novo retrato e aí fazer uma comparação e ver o quanto a gente cresceu. Cresceu como pessoas, cresceu como empresa, cresceu na relação e cresceu nos processos. Então, esse é o nosso desejo aí. Álvaro, muito Perfeito. obrigada. A gente teve aí mais de 150 pessoas. Eu queria agradecer a todos que participaram, a todos que se disponibilizaram a estar aqui com a gente nesse momento. Um bom dia, uma boa semana aí para todos. Álvaro, muito obrigada aí também, tá? Novamente, eu que agradeço. Muito obrigado. Bom trabalho para vocês. Obrigada.